Standing outside looking out for me. They've all done nothing wrong. Joy of the town, they must see. Still nothing makes me down. We keep on living our lives with humility. Cause if we got something to lose. É o seguinte, o resultado da senhorita Ana Cláudia com Pedrita. 0 pontos de obstáculos no tempo de 76 e 53. É a campeã da prova. Convidamos o conjunto classificado para o tradicional galope da vitória.